Cuidado, mano, gente. Resta um inimigo. Ah! Boa! Resta um inimigo. Adios. Boa! Ela também tava atrás. Vai plantada. Boa. Não é arrogância. Nossa, não é meta na base. Matei. Matei Spike. Spike no chão, lá do atacante. Ele está indo pro ar. A não ser que ele vai fazer o ataque. 74 no B, você está dentro do B. Ele tá lá dentro do bombe, tá? Pera aí. Vai estar ali, caixa. Ele queria estar aí, né, mano? Ele tá. Puta que pariu. Na caixa aqui, tá melhor. Ele não tá base, ó. Não? Será? Cara, a gente tá com a gente. Falei? Ela tá no, no, na B. Que triste. Você é igual a todos. Vai, põe a cara aí. Bobão. Tá cego aí, ó. Na direita aí, tá cego. Tem, tá um fight. Dá aquela faca. Um inimigo. Boa! Tá, matei dois, ficou só seis. Tá aí também. Vai um de cada lado. Você não matará meus aliados. Gaúcho. Boa, aê, nossa, boa, moleque. Boa. Ele tá aqui, ó. Na árvore. Segura, segura, velho. Vira um pouquinho mais pra baixo, Jet. Ali na árvore. Isso. Restam 30 segundos. 30 segundos. Tá aqui meu Mark, acho que ele tá pra cá. Moça! Boa, vai aparecer aí agora. Resta um inimigo. Boa, boa, rapaziada! Caraca! Vitória dos defensores. Boa, jogar. A nossa arena ela tem que estar tá mais ali, tem que estar tá mais dentro do bomb ali, mano. Sem espiar. Vivendo assim. Só eu e você agora. Tá cega, tá cega, tá cega. Ah, filha da puta.